11 horas e 45 minutos, você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, solta essa sirene, Ricardinho, porque um homem foi assassinado a tiros em uma rua conhecida por tráfico de drogas. A rua é conhecida lá no São Jorge por ser um reduto do tráfico de drogas. Vamos ver na matéria. Roda para mim. O crime foi por volta das 11h30 da manhã na rua Humberto Campos. Ítalo Bruno Figueiredo Rodrigues, de 20 anos, foi executado a tiros. Segundo a polícia, Ítalo estava chegando na sua antiga residência em sua moto quando foi surpreendido por um conhecido. Ao tentar conversar, ele foi surpreendido com pelo menos 9 tiros de arma de fogo e veio a óbito no mesmo momento. Checamos, né, que tratava-se do homicídio do Ítalo, do cidadão Ítalo, onde o mesmo teria feito contato via celular, com um terceiro cidadão, que foi este que veio a disparar. Cerca de 8 a 10 disparos de arma de fogo. Vale ressaltar que são informações repassadas no calor da emoção, por populares, moradores. A vítima estava acompanhada da namorada, que não ficou ferida. Depois do crime, o autor dos disparos fez um homem refém e fugiu na motocicleta dele. Para a polícia, o crime pode ter relação com o tráfico de drogas. Não tem dúvida nenhuma, todas as vezes que a gente vê esse tipo de atuação, de disparos na cabeça ou vários disparos com gente que está em moto, que está em carro, que some depois, infelizmente é envolvimento com o tráfico de drogas, é acerto de contas pelo tráfico de drogas. Essas características são muito marcadas na atuação da polícia, quando a gente vê a polícia trabalhando aí, quando a gente vê as investigações e as primeiras informações que são colhidas, inclusive na hora ali com particular, com as pessoas que estão ali envolvidas no parentesco com o indivíduo, infelizmente, que se vê ali uma certa conduta que já encaminha a polícia para esse tipo de investigação, para essa linha de investigação com envolvimento com o tráfico de drogas. 11 horas e 47 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade, 11h47, olha só o que eu vou trazer para você agora. A Secretaria de Estado de Administração Penitenciária suspendeu temporariamente visitas e entregas de alimentos e outros materiais aos detentos das unidades prisionais do Amazonas. Por quê? Porque os visitantes, isso também para os visitantes internos do Complexo Penitenciário Anísio Jobim. Por que que as visitas foram suspensas? Por 15 dias. Porque eles mataram um agente penitenciário. E mataram o agente penitenciário porque estavam fazendo revistas aos visitantes e estavam apreendendo celulares que estavam tentando entrar dentro do sistema prisional. Minha gente, o que que é isso? Quem manda tem que ser a polícia. Quem manda tem que ser o órgão público. Como é que os presos, numa atuação ali descompassada, né? Num descompasso, porque o preso tem que ter análise. O preso que está ali dentro também tem os direitos previstos pelas leis, pela legislação, mas tem que ter análise. Pelo amor de Deus, como é que esfaqueia um agente penitenciário e acha que vai ficar tudo bem? Num período de tensão, num período que para todo sempre, que eu estou falando do período de Natal, período de Ano Novo, para todo sempre vai estar marcado na nossa memória, vai estar marcado nos nossos pensamentos pela rebelião de 1º de janeiro de 2017. E aí vocês acham mesmo que a polícia vai deixar um agente penitenciário ser assassinado covardemente dentro do sistema prisional e vai ficar tudo bem? Não vai ficar tudo bem. Tem que aceitar a determinação do Poder Judiciário. Se o Poder Judiciário disse, vai ficar preso, vai ser preso, tem que obedecer à lei, à regra. E acabou. Tem que obedecer à lei, tem que obedecer às regras e acabou. Não tem que discutir isso. Quem manda é o sistema prisional, quem manda é o Poder Judiciário. E ponto. Ponto. O ex-prefeito de Coari, Adail Pinheiro, foi condenado a 57 anos de prisão por corrupção. As investigações começaram em 2004 e apontam irregularidades na aplicação de dinheiro do convênio entre a Prefeitura de Coari e o governo federal com verba do Ministério do Meio Ambiente para a construção de um aterro sanitário no município. Adail, que respondia em liberdade, monitorado por tornozeleira eletrônica, foi transferido ontem para a sede da Polícia Federal em Manaus e de lá vai ser encaminhado para um presídio da capital. Você está acompanhando as imagens aí do ex-prefeito de Coari, condenado por vários crimes, inclusive, dentre estes crimes, corrupção passiva, porque ele era funcionário público, e você está acompanhando as imagens do momento em que ele entra ali num dos carros da polícia e vai ser agora
mais uma vez encaminhado para um presídio estadual. Vamos lá, minha gente, você que está aí do outro lado acompanhando o programa, a gente muda de assunto aqui um pouquinho e vamos falar de direitos do consumidor no nosso quadro Agora Consumidor. Tem vinheta, Gesiel? Tem como colocar a vinheta? Agora Consumidor no ar. E no nosso Agora Consumidor de hoje, a gente vai contar a história do William. Ele vendeu o carro dele, acionou o Detran e quando ele pensava que estava tudo certo, um belo dia recebeu uma multa que deveria ter ido para o novo dono. Com isso, ele não estava conseguindo tirar a carteira dele definitiva. Quem acompanhou tudo isso e vai contar pra gente a história foi o Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul. Roda pra mim! Muito cuidado quando você for vender um veículo para outra pessoa. O principal cuidado que você tem que tomar é a transferência de documento. Tirar o seu nome daquele veículo e passar para outra pessoa. Isso documentado. Porque senão você vai ter prejuízos futuros. Como é o caso do William Vasconcelos Tavares, que em 2016... ele vendeu uma motocicleta para uma outra pessoa. Ele já tinha habilitação. Mas aí o que que aconteceu? Vendeu e o camarada sumiu. Desapareceu. Foi embora. E o William, em 2017, veio até o Departamento de Trânsito do Amazonas, Detran, para renovar a carteira. Quando chegou aqui, a moça olhou para ele. Um momento, por favor. Foi lá dentro. Voltou no computador e tal, olhou para ele e disse, olha, infelizmente você não vai poder renovar sua carteira. Por quê? Existem restrições no seu nome. De quê? Tem um veículo no seu nome e o senhor não regularizou esse veículo tem multa, esse veículo está atrasado, esse veículo está uma série de coisas. E aí, William, o que foi que você fez? Aí eu tive que ir atrás dos meus direitos, né? Que eu falei para ela, ó, eu fiz esse procedimento que era para fazer todos o Detran, entendeu? Eu fui ao cartório, transferi para o nome do seu Francisco das Chagas e fui a fazer a vistoria e depois vim ao Detran para fazer a comunicação de venda. Isso no mês 2. E no mês 8 de 2016, eu não sabia que tinha essa multa e ele também não me avisou sobre essa multa. Então eu fui descobrir em 2017, quando eu fui tentar renovar. Aí quando eu cheguei aqui tinha esse veículo, ainda estava ainda no meu nome, restrição do meu nome. Aí eu fiz o quê? Fui, botei um advogado para ver isso tudo para mim. E aí quando a gente começou a investigar, Aí quando me deram um prazo, aí desse prazo, o que aconteceu? Falaram que era para mim passar em uma semana, para ver se estava tudo resolvido. Não, quando eu passei, eu falei, ó, então vê, eu quero que prenda esse veículo aí e resolva o meu problema. O que aconteceu? O cara transferiu o veículo para o nome dele sem eu saber, fez o procedimento todinho, falsificou a minha assinatura e agora eu estou aí num prejuízo muito grande. A bem da verdade, o William ficou sem moto, ficou sem o veículo e está sem habilitação. Hoje, diante dessa situação, nós trouxemos o William até a direção do Detran. Isso acontece todo dia, mas preste bastante atenção para você não cair no conto do vigário, para você não ser enganado e para você também não ter problema. O Detran não quer ocasionar problema para ninguém. Quem traz o problema, muitas vezes, é você. William, você entendeu aqui o que a direção do Detran passou para você? Que existe todo um trâmite, existe toda uma documentação, entendeu? O diretor do Detran, o pessoal da operação, não quer prejudicar ninguém. Mas o que aconteceu? Você foi enganado, não é verdade? Sim, foi enganado. Diante dessa situação, o que pode ser feito para orientar as pessoas que, muitas vezes, a fim de vender um veículo, de passar o Natal com dinheiro no bolso, finda entrando no conto do vigário, finda comprando gato por lebre, né? Situação difícil. A realidade é o seguinte, todo veículo que for transferido, alguma coisa nesse sentido, eles têm que procurar o Detran, né? Ser informado pelo Detran, quais são os procedimentos que tem, a baixa que tem que ser feita no Detran, a comunicação para o Detran. Como ele ouve, ele foi enganado nesse sentido, eu estou encaminhando ele agora para o departamento que trata só disso, para ver se acha uma solução e achar uma solução para o caso dele, né? Não é fácil, porque às vezes as pessoas
são enganados e passam muito tempo nisso aí. Por exemplo, ele agora, ele está com problema na habilitação dele, pelos pontos. Perdeu três de brigo já. Pois é, por quê? Ele não fez a transferência como deveria ter sido feito. Mas independente disso, ele está indo no setor agora e o setor vai orientar e nós vamos tentar resolver o problema dele. As imagens da meu filho, reportagem de Vanderlei Modesto, mostra o sapato. O homem do sapato azul para o programa agora. E agora, doutor? Detran já resolveu a parte. Agora é o seguinte, queria que o senhor dissesse aí pra gente como é que fica essa situação do cidadão que é enganado, que caiu no conto do vigário, porque tem muito vigário por aí. Mostra o sapato, senão ele não encerra o material, né? Mais ou menos por aí. Doutor Jaime Bechet, tudo bem? Tudo bom? Bom dia, Márcia. Bom dia, doutor Jaime. Doutor Jaime estava aqui dizendo, mas ficou estranho, porque ele disse que ele mostrou realmente para o Detran, né? Foi um erro, então, do Detran? Dá para entender isso? É. Se ele tiver como comprovar que ele comunicou a venda ao Detran, aí o erro é do Detran. Agora, o que é importante os consumidores saberem e ficarem sempre alertas? Com relação à venda de veículos, principalmente, com relação, né, à venda de veículos. Lá no artigo 123 do Código de Trânsito Brasileiro, menciona que é o proprietário do veículo que tem que tomar as providências para efetivar a expedição do novo certificado de registro do veículo, nome, que é o CRV. Em 30 dias, está lá no artigo 123 do Código de Trânsito Brasileiro. Eu acho que o rapaz não fez, ele não tomou essa providência conforme essa providência. Determinado pela legislação. Quando você for vender qualquer veículo, você tem que ir ao cartório, levar o comprador, levar o documento de transferência do veículo e fazer a autenticação, a firma, por autenticidade. O que, que é isso? É quando os dois estão presentes na frente do tabelião e faz o reconhecimento da firma. É obrigado isso, principalmente... Os dois têm que ir, então, ao cartório. Tem que ir ao cartório e fazer o reconhecimento por autenticidade. Porque existe muita fraude. Existe gente que consegue, não sei como, fazer o reconhecimento de firma sem a presença do vendedor, ou então falsifica a assinatura. Então, para dar uma autenticidade... Mais forte ainda, né? É, para evitar exatamente a fraude. Então, leve o comprador, faça esse reconhecimento por autenticidade, tire duas cópias, faça a autenticação dessas cópias, leve ao Detran, justamente para comunicar a venda do veículo, e guarde uma em casa. Porque, para qualquer eventualidade, se a pessoa não fizer isso que eu estou falando, ela pode, no mínimo, ter quatro tipos de responsabilidade. Quais são as responsabilidades? Primeiro, responsabilidade civil. Se acontecer algum acidente, a pessoa vai cobrar dele lá a indenização. Tem responsabilidade penal. Lá no artigo 310 do Código de Trânsito Brasileiro também diz que é crime dar o carro para menor de idade, para quem não é habilitado. Então é crime também, responsabilidade penal. Responsabilidade administrativa, que é a multa que ele vai levar, vai recair sobre o nome dele. E a responsabilidade tributária, que o IPVA vai ser cobrado dele também, o imposto. Então olha a dor de cabeça que o vendedor tem se não efetivar essa situação aí de transferência, comunicar o Detran e no cartório, vai ter uma dor de cabeça grande. Deu foi medo agora, viu? Não vou vender mais nenhum carro, vou ficar com todos eles pra mim, vou só funcionar. É só seguir as orientações do Dr. Jaime Bechet para poder se liberar de tudo isso. Obviamente que tem muitas empresas que são especialistas. Se você não tem tempo para fazer isso sozinho, tem muitas empresas que são especialistas. E aí, se você contrata uma empresa para poder fazer essa transferência, você acaba transferindo as suas quatro responsabilidades para aquela empresa. Não é isso, Dr. Jaime? É, tem os despachantes também que fazem esse serviço. Só que a pessoa tem que ir ao cartório para fazer esse reconhecimento por autenticidade, para dar uma validade maior e para não ter dor de cabeça depois. Isso aí não tem como se abrir mão, né? Tem que estar lá ele e o comprador, para não ter dor de cabeça depois. É, porque depois não tem como se excusar disso, não. Tem dica da ADECOM aqui na tela? Tem uma dica. Cadê a dica da ADECOM? Da Associação de Defesa do Consumidor? Põe na tela, Gesiel. Bora, Gesiel! Gesiel, tu não me aborrece, Gesiel. Vai lá.
Lembrando que você que está aí do outro lado tem que ligar para a gente também e mandar seu recado pelo nosso WhatsApp. O WhatsApp está aí na tela, o WhatsApp do Agora é o 99207-0090. Os nossos telefones também estão esperando pelo seu contato, pela sua ligação. Então você pode manter esse contato com a gente direto, pelo WhatsApp, pelas redes sociais. Ligue e faça sua denúncia e entenda que o Código de Defesa do Consumidor é justamente para o consumidor, não é para a empresa, não é para o empresário, é para defender o consumidor. Tá? Então você fica ligado aí justamente nesses seus direitos para que você aprenda a usar da melhor forma possível os seus direitos. Pede para todo mundo mandar a denúncia, doutor Jaime, que eu acho que quando o senhor pede, o pessoal leva mais a sério do que eu. Fiquem ligados, fiquem espertos e mande suas dúvidas para cá, que a gente está aqui justamente para informá-los, para tirar todas essas dúvidas de vocês. Agora sim a dica está pronta, vamos lá. Põe para mim, Gisele. Divulgou, tem que cumprir. Principalmente nesse período de festas natalinas. Exatamente. Né? Não tem aqueles produtos que estão com descontos, com preço abaixo do que é o praticado. Se ele informou isso, se ele divulgou, ele vai ter que cumprir de acordo com a etiquetinha que está lá. Uhum. Não tem, está lá no artigo 30 do Código de Defesa do Consumidor. E o consumidor, para poder garantir, resguardar que aquela propaganda seja cumprida, tem que fazer um print, tem que fazer uma foto, tem que guardar o encarte, né? Ter o seu meio de poder deixar com que essa mensagem fique guardada, para que quando você chegue lá no estabelecimento comercial, você faça o seu direito de ser cumprido e a proposta, né, a oferta seja efetivada, né, doutor Jaime? Ainda mais nessa época de Natal, né, que está cheio de promoção por aí, então tem que ficar ligado. E se não tiver a promoção, peça o desconto. Se não lhe derem o desconto, compre em outra loja que estão lhe dando o desconto. Pronto, muito simples. 12 horas e 1 minuto, muito obrigada, doutor Jaime. Eu que agradeço, até segunda-feira. Uma boa tarde para o senhor, viu? Olha só, gente, nessa quinta-feira o prefeito anunciou a convocação de mais de 900 professores para a rede municipal de ensino. Quem vai trazer mais detalhes sobre esse caso para a gente é o Vitor Gouveia. Vitor! É isso mesmo, a convocação foi feita no fim da tarde desta quinta-feira. Serão nomeados aí 900 professores que participaram do concurso público que aconteceu no início deste ano. E eles já devem iniciar as suas atividades no início do ano letivo de 2019 e devem atuar aí na área da educação infantil e também do primeiro ao quinto ano do ensino fundamental. Segundo informações da Prefeitura de Manaus, são mais de 1.400 professores que já foram convocados só este ano de 2018. Se você é um desses professores que estão sendo convocados agora, não se preocupe, você deve receber um e-mail com todas as informações sobre o cadastro e também a documentação para você tomar posse. Volto com você no estúdio. Muito obrigada, Vitor Gouveia, tá vendo aqui, vai ter Agora é Festa, no próximo sábado, Trio do Vale já tá ali só descansando para daqui a pouco voltar aqui e cantar mais, e enquanto o Trio do Vale descansa, a gente conversa com o Lucas Moura, tudo bom, Luquinhas? Tudo ótimo, graças a Deus. Você vai cantar agora a música Uber, como é que é essa história da música Uber? Eu vou te contar a história. Não... Peraí. Gente, alô, testando, oi, teste, vamos lá agora. Agora sim. Pra galera que tá em casa, ó, isso ao vivo é assim mesmo, né? Mas rapaz, se não é. É assim mesmo. Só ó. A gente faz estrelinha, peraí que eu vou fazer uma estrelinha aqui, peraí. Mentira, eu não vou fazer nada de estrelinha não. Me conta aí, a música. A história da música é o seguinte, fala daquela moça que chega em casa de Uber, mas na verdade é o amante dela. Entendeu? A história é que a gente gravou pro carnaval essa música, o sucesso já tá tocando todas as rádios de Manaus. Peraí, já. Quando ela chega na ela, casa ela fala dela... Ela fala... O marido que chega em casa de Uber, mas na verdade é o amante. O Uber é o amante dela. Aí, no final da música, a gente falou assim: que Uber é esse que abre a porta, dá um abraço e três beijinhos. É sucesso do carnaval. É, não pode. Eita, tá vendo? Hein? Nada de dar três beijinhos em Uber, não. Nenhum, nem nada. É só tchau. Boa noite. Se vê que já tá dando um beijinho ali, já pode confiar. Já pode confiar. Não pode. Não, que nada. Não pode, né? Pega um ônibus, minha filha. Mas não pega Uber pra trazer problema pro teu casamento, não. Vai pegar um ônibus. Vambora cantar Uber, então, vamos agora. Vamos lá, vamos lá. Sucesso do Lucas. A gente vai cantar uma outra música pedida aqui dentro, que eu ainda não entendi qual é a música. Canta Uber. É Notificação no... Preferida. Notificação Preferida. Eu não esqueço, não. Como é que tu sabe, pô, gente? Você falou, já ficou na minha cabeça. É porque a Vanessa, ela tá com poder. Ela tira a gente do ar se ela quiser. É mesmo? Ixi, é um problema. Cadê a mulher? Canta Uber. É uma mulher pequena, magra, coitada. Não tem nem carne naquele osso. Vai lá. Puxa, menino. É sucesso do Lucas Moura para todo o Brasil. Galera que tá em casa, o nome da música é Uber, tá? O nome do menino é Lucas Moura. Cessar no bar, se tava com ela e do nada ela sumiu, falou que tinha outro compromisso, entrou no carro e saiu, só me mandou mensagem falando que massagem ia voltar.
mas ó, meu Deus do céu, mas que decepção. E deixou ela aqui no meu portão. Será que é seu pai? Não! Será que é sua mãe? Não! Cuidado, meu irmão. Ela tá querendo te enganar. E mulher chegando em casa com outro cara, dizendo que é Uber, dizendo que é Uber. Presta essa sentada pra confirmar que era Uber, que era Uber. E mulher chegando em casa com outro cara, dizendo que é Uber, dizendo que é Uber. Presta essa sentada pra confirmar que era Uber, que era Uber. Que Uber é esse que abre a porta, dá um abraço e três beijinhos. Esse negócio de Uber, sei não. É Lucas Moura na área, Mirim. Vem! Lucas Moura, mas agora é festa, hein? Simbora! Você está no Brasil, tava com ela e do nada ela sumiu. Ela sumiu. Falou que tinha todo o compra pra galera que tá em casa, tá assistindo a gente. Um beijão pra vocês, obrigado pela audiência. Me mandou mensagem falando e massagem ia voltar. Não precisa ligar, isso aí, Mirim. Meu Deus do céu, mas que decepção.